E aqui estamos, Estância Mimosa, bonito Mato Grosso do Sul. E vamos dar uma andadinha aqui, apresentar para vocês. Vamos lá, vamos conhecer a Estância Mimosa aqui. Chegando aqui devagarinho aqui, estradinha bonita aqui, em verde. Um lugar bem bonito. Bastante utensílios aqui para comprar, lojinha aqui, bem legal aqui com bastante coisas. Vamos dar uma olhadinha aqui. Vamos. Olha que legal. Os artesanatos, regionais, o nome da loja, comércio. Bastante coisinha legal aqui. Vamos dar uma olhada aqui. Com as cerâmicas. Aqui tem uma recepçãozinha e vou mandando aqui conhecer. Vou aqui fora agora. Vou olhar como é que é aqui fora. E olha só que linda a vista aérea. Uma visão geral da Estância Mimosa. E bastante verde. Uma região muito, muito verde, mesmo, muito bonita. Tem um lago. Olha que lindo lago. E tem bastante jacaré nesse lago. Tem bastante vida aí. Vou fazer um voo aqui. Descer o drone e vocês vão ver. Como... Descendo aqui o drone. Olha o jacarezinho aí. Só descansando tranquilamente. Bico dourado. Não, já foi, né, fi?
E aí, Chuck Norris? É nóis, James Morrison. Ó, ó, passarinho. Um salve. Mano, salve. Seus vídeos vai bombar agora, bicho. Um gordinho em cima de um passarinho. Cavalgada da Estância Mimosa.